E aí, pessoal, tudo bem? Bem-vindo para mais uma aula, bem-vindo para mais um trade. Para você que não me conhece, eu sou o Cadu Rinaldi, você está em meu canal. Aqui você aprende mais sobre análise gráfica, você aprende mais sobre como operar, como analisar, aprende mais sobre interpretar o gráfico, saber ler o gráfico, aplicar padrões, saber utilizar o Price Action de forma correta. E aqui nós vamos aprendendo, eu vou trazendo aqui super dicas para você e aprimorando as suas análises, tá bom? Hoje é o TC, né? o mercado está fechado, vamos abrir aqui e ver o que ele tem a nos oferecer. Ó, opções binárias... Ah, eu não quero trabalhar esses, esses pares de moeda hoje não, vou aqui para o EURUSD. Eu não quero nem olhar eles, porque... Bom, eu já falei sobre aqueles pares de moedas, né? principalmente para você que é iniciante, é, caso você não, não tenha assistido a aula sobre isso, é só acompanhar aí no meu canal do YouTube. Tenho aula sobre isso, falando sobre essa questão de pares de moedas que não são tão conhecidos, que você só encontra é, no mercado de OTC. Se você não tem muita familiaridade ou, ou você está olhando mais para uma questão de, de entendimento e buscando conhecimento técnico, procure trabalhar no mercado que você é, visualiza todo dia, por exemplo, euro/USD. Todo dia o mercado está ali com euro/USD. Todo dia o mercado está ali para a gente trabalhar, né? Um par de moeda conhecido que você tem familiaridade, que existem algumas peculiaridades de alguns ativos, por exemplo, o euro, o dólar, que você acaba entendendo melhor. Então, quando aparecer um par de moeda como aquele Primeira dica do dia de hoje, tá? Do, do mercado hoje em OTC. Procure pares de moedas que você está acostumado a operar. Olhe o gráfico, veja se realmente ele está fazendo é, um bom movimento para que você opere. Veja se ele deixa sinais de movimentação claro, mostrando que ele é um gráfico que você pode fazer uma negociação. É a mesma coisa, por exemplo, você vai no mercado escolher uma fruta, uma verdura. Você não chega lá no mercado, fechou, tá lá. Você não chega lá no mercado, e vai lá no mercado e procura. Ah, eu quero comprar limão. Você chega lá no mercado, você vai comprar limão só porque você quer comprar limão? Não. Você vai comprar limão porque você quer comprar limão e você chega lá, a mercadoria tá com uma cara boa, né? Não era assim que o vô e a avó da gente falava? Ah, eu comprei aquele limão porque está com uma cara boa. Como se, <laughs> como se tivesse cara, né? Mas você entendeu o que eu estou falando? Olha a entradinha que eu fiz aqui, uma consolidação naquela região ali. Entendi contexto gráfico, movimentação, região, tendência. Não tem o volume, mas está lá, a entrada. Tranquilo, né? Principalmente você que está no treinamento, você que segue o canal, você já está acostumado com entradas assim. Então. É a questão da cara boa, né? Você vai comprar uma fruta, você vai num restaurante, você vai fazer alguma coisa, não adianta, gente. Você vai pela cara. Tem muita gente, por exemplo, quando você conhece alguma pessoa, você cola um rótulo na testa da pessoa. Por quê? Você olha a pessoa, você olha pela cara, você fala Ih, parece que eu não fui com a cara dessa pessoa. É claro que depois conhecendo, né, você vai ver que a gente... Rotula certas coisas. Mesma coisa o par de moeda. Se você nunca vê o par de moeda aberto durante a semana, aí de repente em OTC esse par de moeda está aberto, você coloca um rótulo nele. Opa, é, ativo não identificado. <laughs> é claro que depois que você começa a operar, você começa a analisar, você começa a entender como é o ativo, aí sim, aí tudo bem. Mas enquanto você não tem familiaridade, procure ativos que você está acostumado a operar. Entradinha aqui em Euro SD, né, vamos ver aqui o, a sequência, ó, Euro GBP. Olha o Euro GBP disparado aqui, disparado, mais uma. Vamos lá, Euro GBP, vamos subir mais uma, porque você tem região para buscar lá em cima, aí não é uma região de correção, continue o seu movimento aí, por gentileza. É, todas as vezes que nós vamos analisar o gráfico, a gente vê algumas peculiaridades de cada ativo. Então tem ativos, por exemplo, eu vou, vou entrar contra taxa aqui porque não é para ele fazer corrigir ali. Vou entrar aqui com mais duas taxas porque dá uma olhada, ó. Olha isso aqui. Ele rompeu essa região. Ele rompeu essa região. Qual é a região que ele tem que buscar? Ele tem que buscar essa região aqui, ó. Essa é a próxima, tá? Ah, Cadu, talvez ele não tenha força para ir buscar. Tudo bem, se ele não tem força, é uma outra história, mas pelo desenvolvimento da tendência e pelo que o gráfico mostra, ele tem uma região acima para ir buscar. Então eu não tenho medo de entrar ali. Tá lá, ó. tá perfeito. Olha só, quase que eu tomo um nós no ATC aqui, mas você entendeu? Olha, olha a dinâmica desse candle aqui. Olha o que esse candle me mostra. Ele me mostra o que? Que tem força de compradores na região empurrando o preço. Então, depois de uma tendência como essa, gente, como é que eu posso chegar naquela região que não tem nada, que ele não chegou e simplesmente vender? Não, eu vou seguir tendência. Entrei com uma taxa, o preço veio mais abaixo, entrei com duas taxas, aí uma taxa não é computada e duas, e aí a, a diferença dá o valor. Ah, tanto é que ele está subindo, tá vendo? Ele está subindo. Então não adianta você brigar com a imagem gráfica. Não é assim? Não adianta eu brigar com a imagem gráfica. Por isso que você, você aprende a analisar o gráfico tendo o tempo de tela e aprendendo como funciona cada movimento. Cada detalhe, cada situação, cada teoria. É, tudo aquilo que nós vemos no gráfico, como eu falo para você que nós estudamos passo a passo no treinamento, a gente vê cada detalhe. Esses detalhes fazem toda a diferença, principalmente para quem está começando a entender o gráfico. Por exemplo, esse candle aqui, ó, esse candle aqui, é totalmente diferente desse candle aqui. <laughs> Perdão, gente. Você percebeu que esse candle chegou numa região... E ele fez correção. Você percebeu que esse candle chegou nessa região e ele não fez correção, ele fez continuidade? São candles diferentes que mostram é, é, mensagens diferentes do preço na região, mesmo estando em regiões de correção. Então, uma, um outro detalhe também é você entender isso. Por isso que eu deixo aqui, ó, alguns padrões que eu utilizo para fazer as minhas entradas. É um livro de 36 páginas. Onde eu deixo aqui as 16 padrões que eu mais utilizo para fazer as minhas entradas em análise gráfica. Como é que você pode acessar esse book de forma gratuita? No treinamento você tem ele, não só ele, como diversos outros livros que te ajudam, ou aqui no meu canal do Telegram. Agora, o que está acontecendo com o Telegram? Né? O meu canal do Telegram é o Treinamento Hunter, o link está aí no banner do canal ou no link da descrição. Algumas pessoas não estão tendo acesso, né? porque houve um. Uma pausa aí no funcionamento dele, pela justiça, uma coisa assim. Então, algumas pessoas não estão tendo acesso. Então, aqui, ó, eu subo as aulas do YouTube, mas dá uma olhada, ó. Ontem eu subi a aula do YouTube aqui, 232 pessoas viram. Então, algumas pessoas continuam acessando. Então, eu continuo subindo material aqui, tá? Se amanhã ou depois não funcionar mais, tranquilo. Eu estou lá no Instagram também postando. Eu também posto no canal do YouTube, na aba comunidade. Vocês têm que aprender, quer ver os alunos, quer ver resultados, quer ver como tá funcionando? Vai lá na aba comunidade do YouTube, tá tudo lá também, eu posto tudo dia. Então aqui, ó, na mensagem fixada, você pode clicar e vai abrir os links aqui para download, tá? E aqui que que eu posto aqui, Eu posto resultados dos alunos, as aulas. aqui, ó, Alessandro, mandando um 10 a 2. O Hélder aqui, ó, mandando um 6x2. O Michel aqui, ó, mandando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 8x2. Ó, bom fim de semana para você também, Michel. Aí, o Ariel aqui, ó, bom dia, Cadu. Olha esse histórico, dá uma olhada. Perfeito, né? Um loss aqui e um zero. Vou até contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Um loss e um 0 a 0 <laughs> como é que esses alunos conseguem isso? Estudos, meu amigo. Estudos, meu amiga. Bumbum na cadeira. Estudar análise gráfica a fundo. Entender como funciona o gráfico. Saber ler o gráfico. Saber compreender a movimentação do gráfico. Saber trabalhar o candle como price action na região. O Cleito aqui, ó. Estou sumido, mas operando com conhecimento adquirido no seu curso. Print de estudo, né? Análise gráfica é vida. É isso aí, Cleito. Tá vendo? Aí, aqui o Francinaldo, 4x0. Olha que linda a sequência do Francinaldo. É, o Fernando, aqui, ó, olha, esse, olha o detalhe que o Fernando passa aqui. Ó, olha esse histórico, professor Cadu. Nesses três anos, escuta isso: ó, nesses três anos no mercado, tive nunca tive uma sessão dessa. Agora entendi. Que em três anos de mercado eu estava aprendendo errado. E agora, louvado seja Deus, estou fazendo certo, professor. Estou só duas semanas na área do aluno. Olha só. Você entendeu esse recado aqui do aluno? Três anos só apanhando do mercado sem saber o que fazer. Agora faz duas semanas que ele está estudando com a gente. E o que está que acontecendo? Olha o histórico dele. É o Fernando, ó. ele mandou pelo, meu, pelo Instagram aqui o recado. Aqui o Jair ó, mandando seus recados. Ah, o Assir também, mandando seus resultados, ó, 12 a 2. Aqui é o José. Aqui é o Fábio, ó. 5 a 0, sextou, né? É isso aí, Fábio. Então, ó, se você consegue ter acesso, entra aí, veja os resultados. Qualquer coisa, você pode ir aqui no meu, no meu Instagram também, ó. No meu Instagram, aqui nos stories... E aqui do EAD do aluno, eu posto também todo esse material, tá bom? Você pode tirar dúvidas via direct aqui também no Instagram. Lembrando que isso eu faço para quem me segue, é claro. É, tem um link aqui, onde você tem a página de acesso da área do aluno, para fazer a aquisição do treinamento. Lembrando, né, que o meu Instagram é Cadu Rinaldi e ainda está com 60% de desconto. Você... Que não tem como acessar o Telegram, não consegue acessar, não tem como fazer o download, download, manda uma mensagem para mim, me segue aí no Instagram, manda uma mensagem para mim dizendo que você quer estudar o e-book tal e eu mando o link para você para fazer o download, tá bom? Então você é muito bem-vindo aqui no meu canal do Telegram e do Instagram, tá bom? Vamos voltar lá nos gráficos, então vamos lá. Ó, fiz a minha entrada de compra. Fiz com duas taxas depois e você vê ó, que o preço continuou trabalhando acima da compra. Então só aqui você entende que, pela movimentação do preço, é, junto com o padrão do candle na região correta, naquela região de interesse do mercado, eu consigo entender uma certa movimentação. Então, ah, Cadu, mas é este movimento que você viu, essa entrada que você fez é só no ATC, né? Não, não é só no ITC. Análise gráfica é uma só. Quando a análise gráfica foi desenvolvida ou quando ela foi estudada, não existia o ATC. Não existiam nem sequer opções binárias, o que existia eram os mercados, o mercado em si. Então, todos os estudos da análise gráfica que vêm aí de dezenas de anos se pautam no mercado em si. Não importa quanto tempo o mercado existe, não importa se tem o ATC, não importa qual é o ativo, não importa qual é o horário. Não importa qual é a moeda, o que importa é o analisar o gráfico. O que é, <coughs> perdão, uma análise do gráfico é você analisar a grafia, é você analisar o desenho, é você analisar com o desenho das movimentações e dos candles e daquilo que ele faz como padrão a informação que o preço está te passando. Então, por isso que, se eu chegar aqui, eu, eu tampar Euro GBP, tampar que é o OTC, é, você não sabe que ativo que é, você não sabe se o mercado é aberto ou fechado, você não vai saber nem se é opções binárias ou não. Por quê? Eu poderia estar operando em qualquer outro mercado. Porque o gráfico, gente, faz esse recorte. O que, que vai fazer você aprender? Isso aqui ó. Isso aqui. É o que está dentro desse quadrado aqui que vai fazer você ser um expert e consistente. Não é o que está extra esse quadrado. É aqui que você tem que se especializar. É em aprender como analisar o gráfico. Aprender como analisar o gráfico de forma correta no mercado de OTC ou mercado aberto, tanto faz. A partir do momento que você aprende como analisar o gráfico de forma correta em regiões de suporte e resistência, por exemplo. Que eu chamo de regiões de ouro, ou quando você aprende a analisar o gráfico de forma correta em regiões de oferta e demanda, é isso que vai fazer com que você entenda a movimentação, entenda o gráfico e faça suas operações, entendeu? Vamos abrir um outro ativo aqui. Tem gente que se preocupa com tanta outra coisa que não leva a nada e aí você acaba não chegando a lugar nenhum, nenhum, porque não tem esses conhecimentos que deveria ter. Ó. Gráfico fazendo movimentação. Aqui eu não tenho volume. Ah, Cadu, é ruim quando nós não temos volume para poder fazer as nossas operações. Por nós estarmos falando de um movimento, gráfico, em opções binárias, que a gente precisa trabalhar certos pequenos detalhes, o volume é essencial, porque com o volume eu sei um certo detalhe de movimento que pode romper ou não a região. Então esse detalhe de volume ajuda muito. Tanto é que no treinamento a gente vê né, tudo isso aliado à movimentação do gráfico, aliado aquilo que o gráfico está fazendo, para a gente entender o movimento. Como agora, esse movimento gráfico aqui. Eu vejo região, eu vejo uma região, tem essa região e tem essa região um pouco mais abaixo. O que, que eu estou vendo aqui? Eu estou vendo esse gráfico, Procurando fazer um movimento, tecnicamente, para mim, esse gráfico ele poderia fazer este movimento aqui, ó. Deixa eu fazer a linha. Ele buscar novamente uma subida. Com o volume na região, eu teria certeza disso. Agora, sem volume, ó, ele quebra o movimento ali de ombro, cabeça a ombro. Você entendeu? Existe uma figura gráfica, existe um movimento, só que ele, ó, parece que ele vai querer fazer. Deixa eu ir no GBP novamente. GBPUSD, se ele parar daquele jeito que ele fez, eu vou entrar, ó, entrei, entrei, tomei um loss, por quê? Porque ele veio na máxima da região, olha a região aqui. O que, que eu busco aqui, pessoal? Eu busco aqui, ó, olha o movimento, ombro, cabeça, ombro, esse é o movimento que eu estou buscando. Com o volume, eu poderia entender melhor a região, sem volume eu não consigo entender. Olha lá, fez o um movimento, tá bom? Tá entendendo? Você entendeu o que eu tô dizendo para você o que o gráfico está fazendo, o gráfico vai lá e faz. Ah, Cadu, por que, que você tomou loss aqui? Eu entrei nessa região aqui, ó. Tem duas, a primeira e a segunda. O que, que ele fez? Ele foi, foi buscar outra. Quando ele foi buscar a região mais abaixo, ele foi lá e me mostrou realmente o que ele está querendo fazer. Então é, foi uma entrada um pouco antes da hora, um pouco precipitada, mas tudo bem, é como eu falei para você. Se eu tivesse o volume ali me ajudando como filtro de entrada, tá lá. Eu não tinha entrado naquele momento. Eu tinha esperado um pouco mais. Então esse é o único detalhe, gente. É o único detalhe no, no OTC que pode nos atrapalhar. Então quando você entende o gráfico, olha que movimento lindo, que movimento perfeito. Não tem como eu pensar assim, não, eu não sei o que eu vou fazer no gráfico. O gráfico está aí, ele está desenhando. É só você aprender como analisar. Como que eu aprendo a analisar? Se aprofundando em análise gráfica, se aprofundando no desenho gráfico, entendendo o mercado. Você pode ser iniciante, você pode ser uma pessoa que está anos na frente do mercado. Se você não aprender a analisar o gráfico de forma correta, nessas áreas que eu digo de ponto de interesse, por exemplo, ponto de interesse. Ponto de interesse, ponto de interesse. Ponto de interesse. Ponto de interesse. Então, se você aprender a analisar o gráfico, entender movimentações, compreender o que ele está fazendo, gente, eu falo para você, eu falo para os alunos. Quando a pessoa está aqui no YouTube, ela não entende muito bem, mas quando ela vem para o treinamento, ela começa a entender. O loss passa a ser um detalhe. Você entendeu? Porque você sabe os pontos de interesse, você sabe como analisar o gráfico e você sabe como executar a ordem de forma perfeita. Por que, que você acaba tomando um loss? Porque, por exemplo, como eu aqui, ó, o que, que aconteceu? Eu tinha essa região que o gráfico podia fazer o movimento, essa região que ele podia fazer o movimento. Eu entrei na primeira região, ele não fez o movimento. Quando ele fechou, eu até imaginei que ele fosse romper. Quando ele fechou e deixou esse padrão aqui mostrando para mim que ele ia fazer o movimento, só que ele estava buscando a região um pouco abaixo, aí eu entendi que ele poderia fazer o movimento. Então. Quando surge o loss, você entende o porquê do loss e sabe mesmo assim o que o gráfico está fazendo. Às vezes é um detalhe ou outro, naquela ansiedade de você fazer o fechamento do mercado, de você operar e já sair da frente no mercado, porque o loss se torna uma exceção, gente. Uma exceção. Dá uma olhada aqui, operando tranquilamente no mercado de OTC que todo mundo fala que é o bicho papão, que vai te derrubar, que vai comer o seu dinheiro, que vai te destruir. Ó, EURUSD. Entradinha perfeita, Euro GBP. Eu fiz aquelas três, três taxas, mas computou duas, né? duas a um só, aqui, então, então fechou positivo dentro da mesma ordem, duas positivas. Tomei esse loss, aqui entro com duas taxas, entrei com duas taxas para eu garantir é, um lucro sobre a anterior, praticamente fechando um 4 a 1 aí, utilizando o quê? De conhecimento gráfico, conhecimento técnico. Então, quem sabe analisar o gráfico. Aprende como operar suporte e resistência da forma correta. E é isso que você tem que fazer: saber analisar o gráfico para operar suporte e resistência da forma correta. No gráfico, gente, você vai fazer só duas coisas na sua vida: ou você vai trabalhar suporte e resistência aliando movimento de tendência, ou tendência aliando suporte e resistência. Não tem outra coisa para você fazer no gráfico. Por que, que não tem outra coisa para você fazer no gráfico? Porque os, o gráfico só sobe, ou o gráfico só desce, e quando ele para é porque ele encontra um suporte e uma resistência. Tem, tem coisa mais simples que isso, tem coisa mais simples que isso, então o gráfico faz esses três movimentos. Ou o gráfico sobe porque está valorizando, ou ele desce porque está desvalorizando, ou ele fica parado porque ele encontra um suporte, e uma resistência. É isso. Então não adianta ficar enchendo e procurando pelo em ovo. Você tem que aprender o correto e como fazer. É claro, ah, Cadu, mas aqui é um suporte. Aí você ainda tomou um ló. Sim, ó, porque ó, o suporte é uma região, a gente entende região, a gente vai entender movimento, vai entender como tendência está. Trabalhando, não só a tendência que nós vamos executar, mas todas as tendências do gráfico. Aí a gente vê padrão de gráfico, a gente tem que aliar o que o gráfico está fazendo. Que nem no caso aqui eu não tinha volume para filtrar o movimento. Claro, dentro dessa questão que é simples só de comprar e de vender, existem inúmeros fatores e inúmeros detalhes que a gente precisa aprender. E é isso que a gente aprende no treinamento: o detalhe por detalhe, setor por setor. Você viu aí os resultados dos alunos. Se a pessoa se dedicar, se aprofundar, ela vai conseguir fazer, como inúmeros outros fazem, vivendo do mercado como renda extra, como renda pessoal, fazendo seus sonhos acontecerem. Tá bom? Não, o mercado continua fazendo movimento. É hoje é sabadão. Se você quiser vir para o treinamento, o acesso está aí. É só você acessar os links aí de aquisição que estão abaixo na descrição ou no banner do canal. Tem alguma dúvida, pode entrar em contato comigo é, para tirar alguma dúvida, talvez, que você tenha. Eu espero que eu tenha esclarecido essa questão do saber analisar para operar da forma correta o suporte à existência, porque se você não sabe analisar, você não vai saber operar. Você entendeu? Tem muita gente que fala assim, ah, eu queria aprender a operar. Aí eu falo, então saiba analisar. Não, mas eu sei analisar. Não, se você sabe analisar, você sabe operar. É uma junção de fatores. Então, saiba analisar o gráfico para operar suporte e resistência da forma correta, tá? Para entender a região do ponto de interesse para você aplicar um price action, para você aplicar um padrão de venda é, ou de compra, sabendo a hora certa de interpretar o gráfico naquela região. Então, a análise gráfica te proporciona isso, para que você tenha entendimento, lógica e razão na hora de operar. Tá bom? Eu vou ficando por aqui, hoje é sábado, né? não quero me estender. Eu te vejo amanhã, numa próxima aula, num próximo trade. Fica com Deus, deixe seu like, ative o sino de notificações, se inscreve no canal e deixe aquele comentário lindão. Até amanhã. Fui.